se houve outras várias crises que temos a necessidade de inovação, vivemos estes 21 anos atrás. Bem, muitos deles estão com a esperança de que a qualquer altura os problemas todos que os afetam serão ultrapassados, mas não a um longo período, por um fator muito simples. Nós estamos na era tecnológica da globalização, que faz com que eles tenham acesso rápido à informação. E fazem, às vezes caem no campo comparativo com outros países, a realidade de outros países. E a morosidade do Estado angolano dar respostas a esses problemas que nos afetam faz com que também, de um lado, fiquem desesperançosos relativamente à resolução desses problemas. Agora, é verdade que nós temos